Obrigado, Caterina. Eu queria então agora aproveitar esses 10 minutos para retomar essa questão da importância das pessoas ficarem em casa. Nós vimos nesses últimos dias, semanas, que muitos presidentes que defendiam a manutenção da ordem, as empresas abertas, que eles mudaram de posição. Acho que o mais importante desses presidentes é o presidente dos Estados Unidos, que tomou uma decisão tardia de estabelecer o isolamento social, e a gente tem nos Estados Unidos uma quantidade enorme de mortes, com mais de 2 mil mortes por dia, além do número de pessoas infectadas. Essa decisão do presidente Trump, ela tem uma importância grande, porque isso mostra que a decisão no Brasil, mesmo contra a vontade do presidente da República, ela tem sido acertada, porque ela faz com que o número de pessoas com coronavírus diminua, possibilitando que a rede pública, no nosso caso, não entre em colapso. Isso tem uma importância grande, porque havendo leitos, todos poderão ser atendidos adequadamente. São Paulo ampliou a sua rede, construiu hospitais de campanha no Pacaembu, no Anhembi, tem um outro que está sendo construído ao lado da Assembleia, no Ibirapuera, no ginásio. Essas iniciativas são importantes. Agora, qual é o grande problema? Você precisa ter equipamentos, você precisa ter mão de obra. O governador anunciou hoje, na sua coletiva, a contratação de mais de 1.000 servidores na área de saúde. O grande problema é que, infelizmente, a gente viu já algum tempo atrás que o governo federal, ainda com o presidente Temer, ele reduziu os recursos para a saúde e para a educação, colocou uma trava. Isso é uma outra situação que precisa ser revista. Nós vamos gastar mais, nós vamos investir mais, tanto no SUS como na educação, para poder minimizar os efeitos dessa pandemia. Essa é uma segunda questão importante. A primeira que eu tratei no primeiro bloco é uma proposta que sempre tem que ser discutida no Congresso. Esse é um debate que está sendo feito, tem muita gente falando disso, colocando essa questão das grandes fortunas. A terceira questão que eu acho que é importante é que, mesmo com essas mudanças de posições de outros governos, eu falei dos Estados Unidos, mas o México, o próprio Japão está revendo a sua posição, e outros países que tinham essa posição mais liberal têm feito uma ação mais dura, têm tratado o isolamento social como uma possível alternativa nesse momento. Nós, infelizmente, vimos aqui em São Paulo manifestantes nas ruas, com carros, pedindo para a abertura do comércio, pedindo para que se faça o impeachment do governador, contra a China. É assim, é uma coisa de louco, meio maluca, né? A China, que saiu da crise depois de 4 meses, que tem uma importância muito grande para a economia mundial, porque tem produzido equipamentos, tem produzido máscaras, respiradores, e o Brasil, ou melhor, alguns, né, assim como o filho do presidente, o deputado, como ministro Weintraub, e agora sábado na carreata, algumas pessoas falando contra a China. Isso vai criando uma animosidade, um problema gravíssimo, né, porque você estabelece um conflito com uma nação que tem uma importância grande para o agronegócio e para o Brasil. E aí o governador, que tinha dito que iria endurecer com medidas de talvez até o lockdown, que é o fechamento total, ele hoje recua e diz que vai, nesse próximo período, orientar, né, através da Defesa Civil, através dos instrumentos do Estado e da Prefeitura, para que as pessoas não fiquem aglomeradas, para que elas fiquem em casa e a gente tente evitar o colapso do sistema de saúde. Infelizmente, a gente ainda percebe que tem gente apostando nessa possibilidade. E a própria fala e as atividades e atitudes do presidente contribuem para que haja esse tipo de reação.
uma pena o Brasil, a cidade, o estado de São Paulo, precisam passar por essa situação, como outros países estão passando. A gente espera não ter que falar de uma quantidade enorme de mortos. A gente já falei aqui, citei a entrevista do sepultador da Vila Formosa, que dá um depoimento triste. Ele diz lá que eles estão usando, inclusive, retroescavadeira para fazer as covas, porque é impossível fazer manualmente. Então, nós estamos vivendo um momento delicadíssimo e medidas são ser tomadas. Na minha opinião, basicamente, o Estado precisa buscar fonte de financiamento, o combate à pandemia, mas principalmente para proteger os mais pobres, aqueles que dependem de um salário e que, recolhidos, eles precisam do apoio do Estado. E o Estado, infelizmente, tanto o governo federal como o Estado de São Paulo, têm sido muito lentos em medidas que pudessem mitigar, reduzir o impacto nessas famílias, em especial nas famílias mais pobres, naquelas que precisam de um apoio do Estado. Os R$ 600, a gente viu quanto tempo demorou para que pudessem ser liberados. Agora, hoje, começa a liberação de até 1.200 para mães que são separadas ou que cuidam dos filhos, mas ainda é muito pouco. E o governo do Estado tem uma medida, aliás, duas, que é a distribuição de 1 milhão de cestas básicas e a questão dos alunos das escolas estaduais que vão receber os R$ 55. O problema é que R$ 55 é um valor muito pequeno e o governador deveria pensar, como propôs o PT, em ampliar para um valor de R$ 100 para poder ajudar. E eu queria aqui colocar duas outras coisas ainda com relação aos trabalhadores, os que mais precisam. Primeiro, é preciso que o governo olhe com muita atenção aos profissionais da saúde, que olhe para os profissionais da saúde, porque são eles que estão na linha de frente, como da segurança, mas o da segurança eu queria separar aqui, porque o que eu queria tratar é daqueles que estão nos hospitais, nas UBSs, no dia a dia, tratando daqueles que chegam com o coronavírus ou com outras doenças. Esses precisam ter um apoio maior do Estado. É preciso pensar uma rede de proteção para eles, tanto do ponto de vista econômico, como do ponto de vista psicológico, como do ponto de vista estrutural. Então, uma das coisas que eu acho que podia ser pensada, espero que o governador se atenha a isso, nós vamos fazer um debate sobre isso também, que é a questão de contribuir com algum tipo de seguro-saúde para esses que estão na linha de frente, estão muitas vezes afastados, sendo tratados porque foram contaminados. Essa é uma medida urgente e necessária. Outra são as medidas mitigatórias que poderiam ajudar, como, por exemplo, a questão de não ter cobrança das parcelas do CDHU, da Coab, para os mutuários de baixa renda. Eu acho que são iniciativas que ajudariam muito aqueles que mais precisam, que estão vivendo um momento delicado nas suas vidas e que precisam do apoio do Estado e da União nesse sentido. Eu falei do Estado, da 1 milhão de cestas básicas e dos R$ 55. Tem a impressão que o governo do Estado poderia dar um passo a mais. Além de negociar a isenção de água, luz, suspender o pagamento das parcelas do CDHU, é possível pensar também em buscar, através do Viva Leite, uma rede de proteção, distribuindo álcool gel, sabonetes, sabão, para que as pessoas possam também ter uma proteção pessoal maior de higiene. Isso é fundamental nesse momento tão importante e tão trágico que o país vive, o mundo vive, né? E que aqui em São Paulo não é diferente. Tenho certeza que o deputado Itamar Borges, lá em Santa Fé, também deve viver com essa preocupação. Como é possível proteger os mais frágeis da nossa sociedade, os que mais precisam? Por isso, a bancada do Partido dos Trabalhadores, eu termino, apresentou um programa para fazer o combate à pandemia, com várias propostas, algumas delas eu já falei aqui, mas tem um elenco de propostas importantes para que a gente possa avançar e atravessar esse momento difícil e triste da melhor forma possível, evitando o maior número de mortes e não deixando colapsar o sistema de saúde da cidade e do estado. Queria agradecer a oportunidade, deixar um abraço ao deputado Itamar Borges, que eu já vejo aqui
na tela, deve falar daqui a pouco. A jornalista que coordena esse Tribuna Virtual, a jornalista Caterina, e a todos da Rede Alesp que possibilitaram esse debate. Deixo aqui a proposta da interação com aqueles que nos acompanham de casa. Muito obrigado, um grande abraço, bom debate aí para vocês. Deputado, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente na Rede Alesp. Bom, esse...